Oi, gente, eu tô aqui, ó. Fogueirinha. Braba demais. Todo mundo? Thaleson aqui, ó. Tô falando sobre a Lina, que aqui. Falando sobre Jesus. Tudo. E tudo. Tá, né? É um passeio. Passeio. Continua. Olha aí, galera. Gente, tem uma coisa pra falar. É minha hora de comer pãozinho com mortadela delicioso, vê só. Vou ter que iniciar. Eu até deixaria mais longo, mas tchau.